10 benefícios da salsa parrilha para a saúde. Os benefícios da salsa parrilha são variados e possui uma grande quantidade de nutrientes que são essenciais para a saúde geral do corpo. Esta planta é tipicamente lenhosa ou espinhosa e é o mais comumente encontrada em regiões tropicais, quentes e temperadas em todo o mundo. A salsa parrilha possui inúmeras propriedades químicas ativas, incluindo antioxidantes fortes, juntamente com compostos anticancerígenos e anti-inflamatórios. Benefícios da salsa parrilha para a saúde: 1. Tratar dores de artrite. Os benefícios da salsa parrilha contêm vários compostos, tais como saponinas, parilina e outros flavonoides, que podem acalmar as erupções dentro do corpo e aliviar a dor e o desconforto, como a dor de artrite e problemas nas articulações. 2. Aumento do impulso sexual. A salsa parrilha possui propriedades essenciais que ajudam a aumentar a libido de homens e mulheres em um esforço para aumentar a fertilidade. Além disso, os compostos orgânicos ajudam a aumentar o fluxo sanguíneo e aumentar a motilidade do esperma, aumentando as chances de concepção e melhorando o desejo sexual geral. 3. Fortalecimento da imunidade. Os benefícios da salsa parrilha contém propriedades antibacterianas naturais que ajudam a aumentar a força do seu sistema imunológico combatendo os radicais livres. Portanto, as propriedades antibacterianas e também podem ajudar a prevenir infecções na pele e geralmente melhoram seu tempo de resposta ao frio e outras doenças comuns. 4. Perda de peso. Esta planta, por conter nutrientes essenciais para o corpo, é capaz de suprimir o apetite. Isso significa que para aqueles que tentam perder peso, adicionar salsa parrível em sua dieta pode conter seus desejos de consumir muitos alimentos e evitar a ansiedade. 5. Combate aos radicais livres. Esta planta contém uma boa quantidade de antioxidantes que são capazes de neutralizar os radicais livres, os subprodutos causadores de câncer da respiração celular, prevenindo assim vários tipos de doenças no corpo. 6. Saúde da pele o conteúdo antioxidante pode melhorar a aparência e a saúde da pele. Portanto, quando esse antioxidante elimina as rugas e reduz a aparência das manchas da idade, ele pode manter a pele jovem e livre de doenças relacionadas à pele. 7. Desintoxicar o corpo. Os benefícios da salsa parrilha têm sido bastante utilizada como diurético, o que significa que possui propriedades que estimulam a micção naqueles que a consumem. Portanto, para pessoas que querem purificar seu corpo ou desintoxicar de alguma forma, um diurético pode eliminar o excesso de gorduras, sais, toxinas e retenção de líquido do corpo. 8. Tratamento de sífilis. A salsa parrilha é propriedades essenciais que mostrou uma excelente atividade contra bactérias nocivas e outros microorganismos que invadem o corpo. Além disso. A atividade antimicrobiana demonstrou efeitos que combatem as bactérias e fungos que ajudam na saúde do corpo tratando as sífilis. 9. Promover a saúde do fígado. Os compostos ricos em flavonoides encontrados na planta podem reverter os danos ao fígado e ajudá-lo a funcionar melhor prevenindo de doenças graves como a menos o câncer. 10. Como anti-inflamatório. Os benefícios da salsa parrilha contêm propriedades anti-inflamatórias que ajudam a regular a inflamação no corpo. Assim, ela é benéfica na prevenção de doenças inflamatórias como artrite, osteoporose, enxaquecas, asma e entre outras doenças relacionadas a inflamações.